bem-vindos mais uma vez aqui ao canal. A receita que vos trago hoje é de um bolo de festa, ótimo para as épocas festivas que aí vem. É uma receita de família, porque já fazemos há imenso tempo este bolo e mesmo só em épocas festivas, não é porque ele seja assim tão trabalhoso, mas ainda envolve uns certos passos que no dia-a-dia não dá tanto jeito. E então, achei que seria a altura ideal para fazer este bolinho, um bolinho de festa. O que eu vos quero dizer é que este bolo é um bolo despretensioso. É feito de uma forma com buraco, uma forma normal, que quase todos nós temos em casa. Mas é necessário ter uma base que possa ir ao forno, pois vocês vão ver mais à frente do vídeo, para que quando formos cobrir o bolo com o merengue, possamos levar essa mesma base ao forno. Mas pronto, isso arranja-se com facilidade. Eu usei aqui uma forma de pizza e meti um bocadinho de papel vegetal assim por baixo, que depois facilita quando for para tirar de lá para o prato. E é isso. Confesso que estou a gravar esta introdução no dia a seguir, porque aqui ao lado andam em obras e nós por aqui já temos muitos barulhos, não é? Já é o Fred, é a fonte do Fred, são os passarinhos, que hoje até se estão a optar bem. Então eu resolvi esperar uma altura que o barulho das obras não se fizesse ouvir, porque também já era barulho a mais, não é? E pronto, espero que gostem desta receita. Por aqui temos andado um pouco atarefados, é normal, há toda uma vida a acontecer, mas está tudo bem e eu espero muito que gostem desta receita. Bora lá ver como é que se faz! Thank you.
já feito e arrefeci, não é? Porque como eu vos disse, isto foi feito, eu estou a gravar isto dia a seguir, mas ainda há bolo, pouco, mas há. Porque eu costumo distribuir pela família e não sei o quê, porque senão isto tem que se dividir mal pelas aldeias. Então, tenho aqui já um bocadinho de bolo para provar e espero que tenham gostado, que tenham umas boas festas, que sejam muito felizes e quentinhas, cheias de comidinhas boas. E se fizerem, digam, podem me encontrar sempre no Instagram, estou sempre por lá. Eu vou meter aqui o meu user lá no Instagram, mas no fim do vídeo vocês também podem ver. E pronto, agora vamos provar o bolo. Está bom, eu já provei ontem, confesso. É que, como veem, o bolo fica com texturas diferentes. Além do bolo, tem a textura do bolo, depois temos um merenguezinho por cima e tem um cremezinho que dá todo um equilíbrio ao bolo. Eu sei que sou suspeita, mas está muito bom. E pronto, olhem. Se gostarem, metam aquele like, eu fico toda contente, nem que seja aqui pelo meu esforço em aparecer aqui com esta bandelete. E subscrevam o canal e acompanhem-me nas redes sociais, estas coisas todas que vocês já sabem. E é isso. O que é que eu queria dizer mais? Eu queria dizer mais qualquer coisa. Já não me lembro. Eu vou comer o bolo e pronto. Tchau! Até à próxima. Ah, já sei. É, eu não prometo que apareça muito mais aqui nesta época festiva, porque são alturas complicadas para mim. Mas eu vou tentar, né? Eu vou tentar. E se eu não aparecer por aqui, vejam-me lá pelo Instagram, novamente vou repetir, porque eu estou sempre por lá, muitas vezes faço receitas no stories, e pronto, é uma forma mais fácil e mais rápida, aqui há todo um trabalho de edição e pronto. Então olha, é isso, um beijinho, tchau!